Você abre a porta do carro e o que é que acontece? Isso aqui não pode ser uma porta, só pode ser uma escola de samba. Ou só mais uma vez. Olha só, gente, essa rigidez. E nós vamos acabar com isso de uma vez. Vou na outra porta para vocês verem que tá a mesma coisa. Tá, tá bem menos do que a outra, mas também vocês conseguem ouvir. Vocês vão acabar com essa rigidez em apenas 1 minuto, tá bom? Então, primeiro nós vamos começar, não nessa daqui, nós vamos começar então na que tá maior a rigidez. O que é que vocês vão fazer para vocês resolver esse problema? Vocês vão comprar uma graxa, como eu comprei, graxa, qualquer graxa em um spray, tá? Graxa em spray, como essa daqui que eu comprei, tá vendo? Qualquer graxa que você for comprar, compre uma graxa em spray e você vai conseguir resolver esse problema aqui. Como, Marcos? Vamos ver agora. Vou mostrar a vocês aqui passo a passo. Vou abrir essa graxa. Vou abrir. Vou pegar a base dela e vamos colocar aqui o canudo da nossa graxa, tá? Colocado aqui, gente. Agora vocês vão fazer o que? Vou mostrar a vocês. Presta atenção aqui. Vamos nessa daqui que é onde o barulho tá bem maior. Olha só. Isso é terrível, tá bom? Então o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar o spray, nós vamos agitar um pouco ele. E agora a gente vai aplicar a graxa, olha só. Vou colocar um pouco da graxa. Ela vem spray. O bom que ela não faz muita sujeira, tá? Vai colocando aos poucos. E já aproveita também, já lubrifica as outras peças que tem na porta. E agora a gente vai ver como está. Cadê o barulho, família? Cadê o barulho que estava na porta? Foi resolvido em 1 minuto, tá vendo aqui? E nós vamos agora na outra porta. Olha só. O que é que nós vamos fazer? Mesmo procedimento, colocamos a graxa. Vamos agitar um pouco. Colocamos a graxa. Essa graxa que eu comprei, ela é branca.
Mas você pode ver outra cor, tá? Pode ver até o preto mesmo, para que fique das cores da peça. Mas eu quis comprar branco, até porque tem umas peças brancas que eu vou lubrificar com essa graxa também, e vou precisar dela branca, sim. Mas é isso aí, olha só. Colocou a graxa. O que nós vamos fazer agora? Abrir e fechar a porta. Cadê o barulho, família, que vocês estavam vendo? Cadê o barulho? Você resolveu o barulho das portas em apenas um minuto, tá vendo aqui? Essa é a porta da frente. E agora vamos ver a porta de trás, que eu já mostrei a vocês. Todas as duas resolvidas, olha só. Não tem mais barulho, tá vendo? Então é isso aí. Ô Marcos, e se eu quiser, eu posso deixar essa graxa aí? Se você quiser, você passa um paninho agora ali, tira a graxa, o excesso da graxa, porque você já lubrificou a peça. Eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar aqui, ó, o excesso, e vocês vão ver que não vai ter mais barulho, tá? Observe vocês, tirei o excesso para deixar bonitinho. E agora eu vou fazer o seguinte, vou abrir e fechar a porta novamente. Cadê o barulho? Cadê o barulho daquele ringido que estava na porta? Olha só. Não tem mais, tá vendo aí, galera? Então em um minuto você vai limpar. E é isso aí. Vai deixar sua porta do seu carro sem aquele ringido terrível, tá bom? E a daqui como é que está? Também está branca. Eu vou fazer o quê? Vou fazer o mesmo processo que eu fiz na outra. Vou pegar um paninho. E lembrando que esse paninho depois você joga ele fora, tá? Pega um paninho, pode ser um papel também, tá, gente? Um papel, você depois joga ele fora para não melar seu carro. Deixa eu abrir mais a porta. E agora eu vou limpar o excesso, porque eu já lubrifiquei a porta, tá? Agora eu posso tirar essa graxa daqui. Porque essa peça, quando a porta eu abri a porta e fechei, a graxa pegou também nas outras peças que tava incomodando. Então, como a gente lubrificar ela bastante, todo o atrito que tem entre uma peça e outra, agora já não existe mais como estava antes, na hora do barulho. E aqui, ó, você limpa, tira todo o excesso. E vou mostrar a vocês que não tem mais barulho. Aqui, olha só. Cadê o barulho? Então é isso aí. Gostou do vídeo? Eu espero que tenha gostado. Um abraço, tudo de bom pra vocês. Se inscreve no canal. E vejo vocês então no próximo vídeo. Tchau, gente. Valeu. Fui.